Queridos seres de amor, bom dia! Lembre-se, sem o domínio da sua mentalidade, milionários se tornam miseráveis. Casais convivem o inferno absoluto. Líderes perdem a confiança de seus liderados. Pessoas sabotam quem elas mais amam. A medicação perde o efeito para a ansiedade e para a depressão. E a vida vira uma tempestade em alto mar. Seja o gestor da sua mentalidade. Pense e fale somente palavras positivas. Ame de todo o teu coração todas as pessoas. Não queira criar um robô mais que perfeito e desenvolvido pela sua verdade. Aprenda a amar a verdade do outro, mesmo que você pense diferente. Feliz Dia do Trabalhador. Forte abraço do Jaiminho, palestrante e consultor. O meu WhatsApp é o 55 11 9 45 20 00 56. A minha página no Facebook, Palestrante Jaiminho. O meu canal no YouTube, Palestrante Jaiminho. Meu Instagram, Jaiminho16. O meu fraterno abraço e o melhor dia do trabalhador do mundo para você.